Chegando com a nossa reportagem também em São Paulo, o repórter Vitor Boni acompanhou o ministro da Fazenda e ex-prefeito de São Paulo, Fernando Haddad. Vitor, bom dia. Bom dia, Colombo. Bom dia, Lívia. Estamos aqui no Colégio Catamarã, no bairro do Indianópolis, zona sul de São Paulo, onde justamente votou o ministro da Fazenda, Fernando Haddad, do PT. Ele chegou por volta das 9h30, ainda com a movimentação tranquila, e por isso conseguiu fazer o seu voto rapidamente. Depois, conversou com os jornalistas e comentou sua participação na campanha do candidato à prefeitura Guilherme Boulos do PSOL e também a sua expectativa para o resultado deste domingo. Vamos ouvi-lo. O mais importante é a democracia estar para sair fortalecida, o eleitor respeitando as diferenças, os candidatos se respeitando. Isso é muito importante. Eu já fiz uma avaliação do primeiro turno, deixa sair o resultado do segundo. Eu volto a falar. O senhor não se envolveu nessa campanha? Eu me envolvi, tanto quanto demandado. Então está aí a fala de Fernando Haddad, ministro da Fazenda, que já realizou o seu voto aqui na Zona Sul de São Paulo. Por enquanto, movimentação tranquila para o eleitor que ainda vai chegar até às 5 horas da tarde. Tudo tranquilo por aqui, sem filas, tudo transcorrendo muito rapidamente. E quaisquer novas informações a gente atualiza aqui na programação da Jovem Pan. Combinado, Vitor. Vitor Boni, ao vivo e direto de São Paulo.